abaixo da cintura é a bunda. Ao vivo, o Gangue do Samba. Rock embaixo da cintura. Primeiro lugar em todo o Brasil. Subiu a temperatura. Estância no Sergipe. Todo mundo quebrando sua mão. Do bairro da Liberdade para o Brasil. Pela feira, vai conduzindo Raimunda orgulhosa. Lá vai Raimunda, rebolunda brasileira. Lá vai Raimunda, que coisa maravilhosa. Essa menina tá de brincadeira. Vai acabar alguém passando a mão. O seu genário tá perdendo a compostura. Se ela passa, vai sentir sua pressão arterial. Rapaziada, tá de olho arregalado, de olho no rebolado. Só a galera, só a galera, vamos lá, vai. Essa menina bate na palma da mão, bate na palma da mão, vamos. Logo embaixo da cintura subiu a temperatura. Logo embaixo da cintura subiu a temperatura. Obrigado, gente, valeu, valeu, valeu. Segura aí, do bairro da Liberdade em Salvador para o Brasil de audiência.